esse é o KS Show. Língua de fora, abano o rabo, levanta a perna e faz xixi. Língua de fora, abano o rabo, levanta a perna e faz xixi. O cachorro late quando faz levanta a perna pra fazer xixi. Abanar o rabo que é pra falar. Vai! Põe a língua para fora pra sorrir. Se você quer um amigo pra valer, o cachorro seu amigo pode ser. Jogue a bola que ele traz ela de volta. Essa amizade só depende de você.